E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Muito tarde já. Fui do outro lado da cidade, não, fui em outra cidade para buscar isso aqui. Vocês conseguem ver aí? Isso aqui é a Artemia Salina viva. Tem um cheiro horroroso de água do mar. A gente vai oferecer elas pros tucunarezinhos. Vamos ver se eles vão comer. Eles não comem desde o dia que chegaram aqui. Tava já desesperado, querendo um alimento vivo para dar para eles. Então, vai ser agora. Vamos ver se vocês vão pegar essas artêmias aqui. Tive um trabalhão. Eu vou oferecer a artêmia. Eu também peguei algumas maiores do que essas, congeladas. Então, a gente vai fazer a transição, entendeu? Do vivo pro morto, justamente usando as artêmias. E aí eu consegui também um fornecedor de artêmia. O cara, tipo assim, atendeu depois do horário comercial. E o cara tem aquários marinhos incríveis lá. Ele cria isso pra dar de alimento lá pros animais dele e revende o excesso. Obrigado aí, Vinícius. Vamos ver o que vai acontecer aqui. Depois vou ir na sua casa poder gravar um vídeo desse monte de aquário bacana que você tem aí e mostrar o seu sistema aí de caixa d'água, beleza? Fala aí, então aí, queridos. Vou virar aqui a câmera agora pra gente ver o que vai acontecer. Peguei alguns. E vamos ver qual vai ser a reação dos tucunarés. Oh, parece que tem alguns ali que estão começando a ficar atiçados. Oh, começaram a pegar, hein? Estão pegando, né? Agora sim eu tô. Será que se eu pôr um monte de uma vez? Eu vou ter uma reação. Se vocês estão conseguindo ver. Aí, ó, pegou ali. Tá comendo. Entenderam que eles são comida, que isso é comida. Começaram a fazer a festa. Parece que tem que. Muito interessante. Alguns aí eu vi que se estatelaram de comer. Ó, vai dar um bote no vidro. Ah, cheguei a dar o bote aqui pertinho do vidro. Vou jogar um plantão agora, para ver se deixa eles
Bem oriçado. Oh, agora nenhuma perda, estou com na área até agora. E finalmente aí tô vendo os bichinhos comerem. Isso me deixa muito, muito animado mesmo. Então é isso aí, galera. Não se esqueçam de se inscrever aqui no canal, ativar o sininho aí na playlist para vocês estarem acompanhando aí o desenvolvimento dos peixinhos, né, e poderem ver eles comendo aí, crescendo e fazerem parte aí da nossa família, né? É, talvez eu pegue mais tucunarés agora que eu consegui, né, uma fonte de alimento. E eu treinando esses aqui a pegar ração, vou misturar os tucunarés do mesmo tamanho com eles. Eles vão se pegar, ensinar para os outros, basicamente, né? Então fica assim, galera. Quem quiser. Então fica assim, galera. Muito obrigado aí por acompanharem os vídeos do canal. Muito obrigado aí pelo apoio e compartilhe o vídeo aí com seus amigos. Pede pra galera se inscrever aí pra gente conseguir chegar logo aos 100 inscritos, que aí eu vou fazer um vídeo especial aqui pra todo mundo, beleza? Valeu, galera. Um abraço.